Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom, eu vou fazer um vídeo aqui falando as minhas considerações não, né? Minhas considerações sobre o Enem de 2024, os dois domingos agora que já passou. Hoje em específico é terça-feira, dia 12 de novembro. Bom, então vamos lá. Esperei uns dias. Hoje é terça, então esperei 2 dias para a cabeça ficar no lugar, não dar opiniões muito precipitadas. Porque sempre que eu saio da prova, eu acho tudo terrível. Então, eu tô tentando pensar mais racionalmente agora. Eu vou fazer esse vídeo porque, além de tudo, o YouTube, tudo aqui na internet é muito um diário digital pra mim também. Então, eu acho que daqui um tempo vai ser muito legal pra mim ter todos esses vídeos como se fosse um arquivo da minha vida, de momentos que eu quis compartilhar. Então, vamos lá. Temos aqui as duas provas. Eu gostei porque no primeiro domingo eu peguei o caderno branco e no segundo o azul e as frases se completaram. Eu não sei se aconteceu com todos, se é uma coisa meio planejada essas frases, mas olha só, na primeira semana, quem inventou a fome são os que comem. Aí na outra, depois que comi, tudo normalizou-se aos meus olhos. Então não sei se foi uma coincidência ou se eles planejam essas frases se encaixarem. Sei lá, nunca reparei isso em anos anteriores. Mas sobre a prova propriamente dita. Eu não vou falar muito sobre redação nesse vídeo, porque eu já fiz um vídeo só para falar da redação, que eu postei logo que passou o primeiro domingo. Então lá eu dou minhas opiniões, eu falo o que eu usei. Mas, para fazer um resumo aqui, eu gostei muito do tema, gostei muito, acho que deu para escrever e desenvolver bem. Agora eu espero que eu pegue bons corretores e que eu recebo uma nota bem justa. Enfim. E aí, sobre o primeiro domingo, as questões, né? Bebam água. Então, sobre as questões do primeiro domingo, eu acho que linguagens meio que sempre mantém o padrão. E a matéria é a área mais imprevisível. Então, eu nunca sei muito o que esperar de linguagens em relação à TRI. Porque até os gabaritos extraoficiais têm muita divergência, muita, muita. E é isso. Então, linguagens acho que é o de sempre. Não tenho nem muito o que falar. Eu até que gostei um pouco de linguagens desse ano, exceto pelo fato de não ter muitas figuras, porque eu gosto de. As primeiras questões que eu faço, a minha estratégia no domingo foi: eu bato o olho na redação, faço as 5 questões de inglês, que inclusive achei ok também. E depois eu vou para procurando questões de imagens de linguagens para depois intercalar com humanas. E depois disso, que eu terminei de fazer as questões de inglês, eu fui procurar as questões de imagem. E, gente, eu achei 2 questões de imagem, se eu não estiver enganada. Porque as outras duas eram de arte, coisa assim. Então teve muito pouco. Cartaz, publicitário, que sempre tem mais, charge. Só que em compensação teve muitas imagens e naturezas. Mas enfim, eu senti falta de imagem mesmo, né, em linguagens. Mas não achei tão fora do padrão, eu achei bem ok. Acho que até melhor do que no ano passado. E aí, humanas, eu achei que o nível foi um pouquinho mais elevado do que no ano passado. Mais conteúdos. Eu acho que principalmente filosofia pegou bem, foi a matéria mais difícil de humanas. Oh, perdão. Geografia, eu gostei muito. História, eu acho que eu errei, perdi umas 2 questões de bobeira, enfim. Mas filosofia de fato foi assim mais difícil. E até de humanas tá tendo umas divergências, né? Aquele um que tem as alternativas de editorial, narrativa literária. Gente, vai ser um chá revelação quando o INEP soltar o gabarito. Porque cada cursinho tá falando uma coisa. Enfim, mas eu gostei também de humanas. Tava um nível mais elevado do que o ano passado, porque eu achei o ano passado bem, bem mais tranquilo. Mas é padrão Enem, humanas, eu achei. E é isso, não tem muito mais o que falar. E aí no segundo domingo, também foi um padrão Enem, só que eu achei naturezas difícil. Eu achei que naturezas pegou alguns conteúdos. Por exemplo, biologia e química. Eu consegui identificar questões fáceis, questões médias e questões mais difíceis, tipo questões mais específicas. Tipo, a de biologia eu acho que é mais difícil, na minha opinião, porque eu na hora marquei achando que tava certo, não tava. Era aquela que a resposta era microfilamentos, sabe? Eu acho que aquela era uma das mais específicas.
O resto até dava para fazer por interpretação, outros conteúdos prévios, mas não tão difíceis nem tão específicos. Então, biologia eu achei que deu para identificar algumas questões fáceis, médias e difíceis. Química também, algumas fáceis, médias e difíceis. Só que física eu não senti isso no segundo domingo. Para mim, todas as questões de física era de média para difícil. Eu não consegui achar uma questão de física que eu falei, nossa, essa aqui é fácil, essa, nossa, de boa, vamos lá. Não, todas de física eu tive que pensar mais do que o comum. Nos outros anos eu consegui identificar umas fáceis de física, tipo, ah, uma de cinemática, uma coisinha assim. Mas ok, né? Também, o que eu acho, uma coisa que eu falei no meu TikTok, é que... Isso aqui fala Exame Nacional do Ensino Médio, de jeito nenhum. Porque eu vim de escola pública, então eu posso falar, gente. Eu acho que metade das coisas que caem no Enem não se vê no ensino médio público. Talvez metade eu exagere um pouco, mas muitas das coisas. Eu entendo que o Enem se tornou uma prova avaliativa para entrar na faculdade, só que, enfim... No ensino médio, muitas matérias, às vezes, você nem tem professor. Por exemplo, física no meu ensino médio foi tão deficitário, eu tive que aprender tudo do zero, praticamente, fora da escola. Então, assim, quem é de ensino público realmente sofre mais fazendo Enem, principalmente se você nunca fez nenhum cursinho, nenhum reforço. Matemática, eu achei que tava um pouquinho mais elevado do que o ano passado, só que o maior problema em matemática, pra mim, foi o tempo. Por exemplo, eu sinto que não teve nenhuma questão impossível de matemática, mas eu precisaria de mais tempo para fazer algumas. Eu sinto que se eu tiver um tempo ilimitado, eu consigo resolver as 45 questões, mas algumas questões eu não consegui dedicar o tempo que eu queria, porque não dava. São 45 questões de matemática, 45 de natureza, que eu preciso pensar, raciocinar, fazer cálculo. E aí teve muito cálculo chatinho, várias pessoas falando sobre isso, que matemática, por exemplo, muito cálculo chato, que demanda tempo, demanda raciocínio, alguns exercícios, tipo, de análise combinatória. Aquele dos ingressos me demandou muito tempo, eu consegui fazer, mas me demandou um tempo elevado. Enfim, então eu acho que todas as provas estavam um pouquinho mais elevadas do que o ano passado. Só que eu não sei se chega, por exemplo, se natureza chega no nível de 2022. Não consigo dissociar isso muito na minha mente, aí vai ter que esperar o TRI e fala de profissionais. Mas a minha opinião foi isso. Então, tipo, acho que eu fui melhor do que o ano passado, sim. Acho que o TRI vai ser mais valorizado, sim. Então, tipo, não adianta se desesperar agora se você não fez um acerto que você estava planejando que você gostaria. Porque tudo depende muito do TRI. Eu já vi gente passando na Federal... de ampla concorrência, com 150 acertos em anos anteriores. E aí eu tenho amigos que fizeram essa quantidade e não passou no ano passado. Então, não é tudo a base de quantidade de acertos. Tem TRI, tem estratégia de prova. Então, tipo, eu não tô nem muito nervosa agora. Eu tô ansiosa esperando o TRI e a minha redação. Mas é isso, gente. Não se esqueçam que tem TRI, que é o que muda tudo o jogo. E é isso. Pelo menos eu tô sentindo como se um peso tivesse saído das minhas costas. Eu tô muito mais aliviada agora. Eu tenho mais dois vestibulares pra fazer. Mas eu me sinto bem mais tranquila, porque o pior pra mim já foi. E é isso, gente. Eu tô feliz com esse ano. Tô grata por tudo que eu consegui fazer, pelas minhas oportunidades que eu tive, pelas provas que eu já fiz. E é isso. Comentem aqui o que vocês acharam, se vocês se sentirem confortáveis. E tô ansiosa aí pra janeiro sair todos os resultados. Bom, é isso. Beijinhos. Tentei falar o mais rápido possível e dar minha opinião geral. Talvez eu tenha falado e não falado nada, mas foi tudo que eu achei. Em suma, segundo domingo faltou tempo pra mim. Mas é isso, gente. Acontece, né? Nada muito fora do esperado. O Enem sempre tem essa problemática com o tempo. E é isso. Beijo, até os próximos.